com um slogan bem... É isso? Com esse, é um slogan fantástico, esse eu gostei, tá? Olha aí. Com esse slogan, bem me cuido, bem me quero, 15 unidades de saúde de Maceió estão realizando ações da campanha Março Lilás durante o dia de hoje, considerado inclusive o dia D de mobilização da campanha, para o cuidado e prevenção do câncer de colo, do colo uterino. O Neto Mota tem mais informações importantes para você, mulher. Vamos ver? Acompanhe. No dia D do Março Lilás, as mulheres vão encontrar em cerca de 15 unidades de saúde aqui de Maceió exames, esclarecimentos sobre o câncer do colo do útero e também vacinação. Eu estou aqui ao lado da Camila Moura, que é gerente dos programas estratégicos e vai nos detalhar. Camila, como é que vai funcionar? Que programação vocês prepararam? Mas antes, vamos começar explicando o que é o Março Lilás. O Março Lilás é uma campanha temática, né, de um mês inteiro voltado à prevenção do câncer de colo de útero. Então, nós na Secretaria aproveitamos esse mês para falar sobre o cuidado da mulher, tanto que o tema da campanha é Bem Me Cuido, Bem Me Quero, e a gente está ofertando ao longo de todo o mês nas nossas unidades o atendimento integral a essa mulher, com realização de exames, com atualização do cartão vacinal, consultas odontológicas. E hoje, dia 18, a gente tem o dia D, que a gente focou em fazer nas nossas 15 unidades de saúde, que tem o Corujão da Saúde, então são unidades que vão funcionar manhã, tarde e noite, funcionam sempre hoje. Elas vão funcionar com esse atendimento à mulher, fazendo citologia, fazendo atualização do cartão vacinal, estimulando a vacinação do HPV das nossas adolescentes e dos nossos adolescentes, que a gente tem focado muito nisso. O HPV é a principal causa de câncer de colo de útero e a vacinação vai permitir que daqui a alguns anos a gente tenha uma geração praticamente livre desse câncer. E tem um perfil específico de mulher que vai ser direcionado para esse dia D? Conta pra gente. Então, a citologia ela é preconizada em mulheres de 25 a 64 anos. Mas hoje, todas as mulheres que chegarem nas unidades, elas vão fazer citologia ou vão ser agendadas. As citologias vão ser agendadas, mas hoje todas as mulheres que chegarem vão ter esse atendimento. Aqui do bairro do Prado, Neto Mota. Neto, muito obrigado pelas suas informações importantíssimas, tá? Essas iniciativas. E para quem quiser saber mais, saber quais unidades estão com atendimento estendido, basta você acessar aí o tnh1.com.br, lá tem todas as informações, todos os detalhes para que você se cuide, tá? Não perca essa oportunidade e se cuide, viu, meninas? Importante, muito importante mesmo, tá?